Sapan, dono da lendária lâmina Damasco. Afiada num corte monomolecular, corta a armadura como manteiga. Forjada antes da queda com artes da metalurgia das Rum. E quem você matou pra conseguir? Um guerreiro caçador é um predador solitário. Vai competir contra a gente pelos alvos. Viu contra quem tá competindo? Obrigada. Eu vim pedir a ajuda de vocês contra um inimigo em comum, Grushka. Ele é protegido pelo sistema e continua destruindo tudo sem limites. Agora ele está atrás do Ido e de mim. Então eu chamo vocês, meus irmãos guerreiros caçadores.